Seus local, tô aqui de volta aqui pros Delivly, ok? Todo dia, logo diário, Delivly não. Eu tô aqui andando na cozinha, eu achei essas liguinhas aqui, mano. Essas liguinhas bonitinhas, liguinhas. Ih, rapaz, se liga no que aconteceu com as liguinhas. Nunca nem vi. Pera aí, eu vou ter que fazer um negócio aqui rapidão. Diga onde você vai, eu vou baiano. Diga onde você vai, eu vou baiano. Vou baiano, vou baiano, vou baiano. Baiano. Eu só sei essa parte da música mesmo, mas vou continuar baiano. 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 Baiano de muito. Baiano demais. Vamos varrendo mais aqui. Baiano daí. Varrer aqui, apagar essas luzes aqui. E aí, galera, como é que vocês estão? Sabe, né, como é que é, né, a vida? Cara que gosta de liguinha, de ferro, né, mano? Tá ligado? E aí, tá caindo uma pedra aqui na rua. Olha isso, os carros driftando. Só os carros mandando aquele. Olha os carros no drift 500. E ó, já passando aquelas novelas mexicanas. Maria de los Barrios, eu sou. Eita, mulher feia. Essa é bonita. Essa é feia. E esse é o Gambo. Mas. Não. Vamos ver o que tá passando na Globo. Ó, Big Brother Brasil. Ih, strike. Direito do strike. Então, né? Tá ligado que você sempre deixa o like, né? Seja da hora, pode pá. Pode pá, seja da hora. Pode pá. Deixa o like, pode pá, pode muita pá. Essa pá, pode pá. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. E só, nada que ele falou. Se liga, se liga, se liga nos caras ali na chuva. Falou.